Olá, escuridão, minha velha amiga. Vim conversar com você de novo. Porque uma visão um pouco arrepiante deixou sementes enquanto eu dormia. E a visão que foi plantada em meu cérebro ainda permanece dentro do som, do silêncio. Em sonhos agitados, eu caminhei só, em ruas estreitas de paralelepípedos, sobre a luz das lâmpadas da rua. Levantei minha lapela para me proteger do frio e umidade. Quando meus olhos foram apunhalados pelo brilho de uma luz de neon que rachou a noite e tocou o som do silêncio. E na luz nua eu vi 10.000 pessoas, talvez mais. Pessoas conversando sem falar. Pessoas ouvindo sem escutar. Pessoas escrevendo canções que vozes jamais partilharam. E ninguém ousava perturbar o som do silêncio. Tolos, eu disse, vocês não sabem. Silêncio é como um câncer que cresce. Ouçam as palavras que eu posso lhes ensinar. Toque os braços que eu possa lhes estender. As minhas palavras caíam como gotas silenciosas de chuva. Ecoavam no poço do silêncio. E as pessoas curvavam-se e rezavam ao Deus de neon que elas criaram. E a placa faiscou o seu aviso nas palavras que fumava. E a placa dizia: as palavras dos profetas estão escritas nas paredes do metrô e nos corredores das casas. E sussurravam no som do silêncio.